Moa amarela e moa rosa na festa do pijama. Pessoal, eu convidei uma amarela para ela vir fazer uma festa do pijama comigo. Só que eu tô muito triste porque não é gente rica, nem fina, nem moderna. E não sei o que sociedade moderna, da vida moderna, quis vir aqui em casa hoje. Então eu convidei uma amarela mesmo. Mas vai ser legal, eu acho, né? É, vai ser. Ai, pobre cara! Eu tô aqui com uma rosa patética! Vamos dormir! Tá. Eu vou me ajeitar, tá bom, público? Eu vou me ajeitar! Enquanto isso, vocês não olham nada! Cadê ela? Ai, já sei, ela tá se escondendo de mim. Tá, né? Então, boa noite, mamarela que sumiu. Dormir em paz? Isso é loucura, hein? Então, tá. É assim, olha, que se dorme. Que nem gente fina e chique, olha só. Isso daí é assim. Eu não sou fina, nem chique. Chique são os meus ossos. Ai, que nojo. Bom, boa noite, querida. Que é isso, guria? Eu tô mascando chiclete. Não é pra mascar chiclete, ok? Isso é muito falta de educação. Boa noite. Meu Deus, pessoal, o que é isso? Ah, é? Eu tava acordada. Ah, sei. Vai dormir, sua louca. Eu vou pegar uma água. Tá. Pronto. Tomei água. Ok, boa noite. Boa noite. Eu vou comer um pouquinho. Pronto. Boa noite. Eu vou no banheiro. Pronto. Vê se fica quieta agora. Tá, só vou fazer uma coisa então. Boa noite. Boa noite. E a super pôster amarelo sai voando e causa boas explosões. Ela colide com a super pessoa do mal. E aí ela vai indo e catapum. Amarelo! Isso aqui é um pôster, guria. É um super pôster. Ela vai colidir com o poste do mal. Eu tenho que saber o final desse gibi. Isso nem é gibi, guria. Que horror. Tá. Bater meu recorde de arrotar. Para de bater recorde de arrotar. Ninguém quer recorde de arrotar. Que isso? Eu quero fazer um recorde de largar pum, então. Não! Que horror! Ai, deita que nem gente chique e dorme que nem gente chique. Ai, qual é a dificuldade de entender isso? Meu Deus, esse lobo tá roncando de novo. Que coisa é essa? Ah, amarela! Que? Você tá babando no meu pescocinho! Que nojo de isso!
Você é muito patricinha. Um rosa pintadinho. Ah, meu, boa noite. Boa noite. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Amarela? Que é, pública minha? Não me chama de minha, me chama de querida. Tá, minha. Que é isso? É que minha mãe uma vez me disse que quando a gente não dá com sono, a gente fica contando até 10. Mas não em voz alta. E deita que nem gente fina. Sim, olha. Ou assim, que nem eu, tá bom? Boa noite, boa noite. Quer parar de cheirar minha cara? Ah, um tio, boa noite. Ave, mãe. Que é isso? Amarela, parou. Meu Deus, melhor assim. Ai, agora finalmente eu posso dormir. Boa noite, pessoal. Ai, que noite de sono maravilhosa, né, Morrosa? Eu acabei de me deitar. Por que que você resolveu dormir tão tarde assim? Era só ter deitado cedo, meu. Tchau, público! Era só ter deitado cedo, sua maluca! Aí eu não é chique! É por isso que isso foi acontecer. Bom, agora eu vou ter que ir trabalhar.